Fala galera, beleza? Aqui é o canal Zumbi do Ubuntu e hoje vamos com mais uma imagem. A imagem que eu vou mostrar para vocês é ComOps Legends 2 para Raspberry Pi 4, ok? É uma imagem que, se eu não me engano, ela é para rodar em cartão de 32 GB, porque pelo tamanho do torrent aqui deu 9.3, vai provavelmente para uns 8, 20 GB, né, quando for extrair a imagem. Então provavelmente ela vai ser rodada em 32 GB. Eu não fiz instalação, eu vim na casa do amigo meu, que ele acabou de falar pra mim aqui, né? Então eu tô usando o parâmetro do que eu vi lá. Vou deixar pra vocês o vídeo rodando, link na descrição sobre o download. Vai lá, conheça o canal do Arcade Punks também, que é muito bacana pra questão de imagens aí, principalmente pra galera que curte aí, tem um Raspberry Pi 3, 4. Lá não tem horas de pi, só Raspberry Pi mesmo, mas você tem uma Resp aí, então corre lá. Se curtiu, dá um joinha. A gente se vê até a próxima. Valeu. Thank you.